Farmácia Prima, Jardim São Paulo. Exibindo resultados para a Farmácia Prima. Rua Professor Edivaldo Borges. Desculpe, eu não entendi. Rua Professor Edivaldo Borges. Desculpe, eu não entendi. Tem esse lugar? Navegar para Rua Professor Edivaldo Borges. Desculpe, não estou entendendo. Você é uma burra mesmo. Navegar para a Praça Jardim São Paulo. Navegando para a Praça do Jardim São Paulo. Jardim São Paulo. Siga na direção oeste na rua João Fernandes Vieira em direção à Praça Parque Amorim e depois vire à direita na Praça Parque Amorim. Vire à direita na Praça Parque Amorim e depois vire à esquerda na Avenida Governador Agamenon Magalhães. Siga na direção oeste na rua João Fernandes Vieira em direção à Praça Parque Amorim e depois vire à direita na Praça Parque Amorim. Navegar para Praça Jardim São Paulo. Navegando para a Praça do Jardim São Paulo. Jardim São Paulo. Na Avenida Governador Agamenon Magalhães. Em 200 metros, mantenha-se à esquerda para permanecer na Avenida Governador Agamenon Magalhães. Em 200 metros, vire à direita na rua Joaquim Nabuco. Esse serviço, há um projeto que já foi aprovado em Senado, que inclui a Política Nacional de Saúde Mental. É professor Devaldo Borges.
à direita na rua Joaquim Nabuco. Continue por 1,5 km. Vamos lá ver de novo o nome? Em 800 metros, vire à direita na rua... Navegar para rua Devaldo Borges. Professor. Navegando para a rua Ivaldo Borges Horta, Devaldo. Jardim Lite. Professor Devaldo Borges. Navegar para a avenida... Para a rua. Caralho. Mostrando resultados para a avenida... Navegar para... Rua Professor Devaldo Borges. Mostrando resultados para a Rua Professor ao longo do seu trajeto. Em 600 metros, vire à direita na Rua Itaminu. Essa mulher é muito boa. Navegar para Rua Professor Devaldo Borges. Desculpe. Não estou entendendo. Deixa eu ver o nome. Devaldo Borges. A não ser que ela tenha optado diferente, né? Navegar para a rua Devaldo Borges. Navegando para a rua Doutor Devaldo Borges, Jardim São Paulo. Continue por 3 km.